O mais velho é o Joaquim, né? É. E, e era ele que tava no programa que a Anitta... Né, um... <laughs> Anita comentou, fez um comentário. Fez um comentário. E ali você... Foi... Veio o medo, veio o ciúme... Veio a raiva. Veio a raiva. Né? Porque querendo ou não, é a, Anitta. a Anitta expôs... Expôs. Não, mas ali... Olha que louca. Anitta, uma mulher mais velha, seria tipo uma nora mais velha. Nem mais velha. Anitta faz tudo, né? É a queen do Brasil. Maravilhosa. Ela né? é a reina do mundo. a reina. Né? Maravilha. A nossa Pedro Álvares Cabral, a primeira. A prim... Imagina a primeira do menino. <laughs> Você não sabe de nada, né? Então imagina. Nossa, não dá nem pra imaginar. Então, mas ia ser uma boa teacher, né? Mas, Ai, não, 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 é... não queira. É. <laughs> Mas, gente, na hora lá, eu acho que eu, eu nem eu levei muito na brincadeira. Depois que as pessoas começaram a falar, que eu falei, ué, gente, mas é, foi brincadeira dela. Super brincadeira. Não, sim, eu também achei que foi brincadeira, não, foi mas brincadeira. não é uma coisa que, tipo, né, eu, por exemplo, eu eu, eu que sou bem mais nova que é a Anitta, eu não faria isso na sua frente. Não, né? Eu que ah. vejo de casal, eu, tipo, não faria. De verdade. É de que ela é divertida, ela fala loucuras. E ele sim. também já conhece, ele já também. Ele ficou constrangido ali, mas ficou de boa. Sim, sim. Ah. Mas você não pensou nele na hora? Na hora eu pensei. Na vida dele, porque ele tem namorada, né? Ah, ele tem namorada. É, eu pensei sim, na vida dele. Eu fiquei sim. preocupada com, com o relacionamento dele. Eu amo a namorada. Ainda bem dele. que a menina deve ser também muito de boa, né? Não deve ter dado essa insegurança. Ela é de boa. É. Eu, eu fiquei mais assim, é, preocupada isso, com, com a e, nesse lugar que eu tava falando do sim. medo que eu fico. De expor e deles não saberem lidar com a situação. Porque eu sei lidar com a situação. Ah, tá brincando e tudo bem. Uhum. Será que ele, será que a namorada vão saber? E aí isso me preocupa quando eu exponho eles. Mas e teve uma conversa com ele ou. Passou ali mesmo. Não, não foi teve? só brincadeira ali. Não, você, depois com ele, ai, a Anitta dessas, sabe? Tipo, a Anitta gosta de brincar, né? Não leva a sério, não. <laughs> Oh. Não, não, não leva. Ia é... é, ser é boa não, essa, não. não leva a sério, não, tá? É brincadeira, é brincadeirinha, hein? Amor. Deve ter sido é. Brincadeirinha, amor. <laughs> brincadeira da Tianita. Brincadeirinha da Tianita. É brincadeira de tia, hein? Não Tietê vai levar é a sério, garoto. É assim não, mesmo, Titi é assim mesmo. Mas não, eu não tive essa conversa, não, mas ele, eu tive, na verdade, a pergunta dele, falei pra ele, falei pra ele com relação ao namoro dele. Falei, olha, explica pra ela lá que é uma brincadeira, tá? Uhum. Não tem problema, né? Ai, pensou na menina. Eu sou uma boa sogra. Eu sou uma boa sogra. Ai, achei Mara.